senhora tá bonita, dona mocinha. A senhora tá linda por demais. Não fala assim, que eu até encabulo. Até por debaixo do véu. Senhora. Fabrício, Thiago, prepare um altar. Quem vai entregar a noiva ao noivo? Ai, Jesus! Nós não pensamos nisso, padre! Ai. Seu marido, se quiser, eu entrego, porque afinal moramos na mesma casa, não é, dona mocinha? O senhor vai me desculpar, mas eu não quero receber dona mocinha de um guarda-chuva sem cabo que nem os filhos. Eu posso entregar a dona mocinha, afinal, ela é minha amiga. Eu tiro a mão, rapaz! Você não, Bernardo! Que você, quando ficava se fingindo de mulher, ficava bisoiando, dona mocinha, mudar de roupa, que é só de pensar nisso, me dá uma raiva. Tio, ele não sabia que era menino. Por favor. Tio, vai fazer a coisa. E eu levo a noiva até o altar. É da verde. Mas ela não é carroça pra ser puxada por um jumento. Com licença. Levo eu, então. Tá certo, tá certo. Então o doutor leva você. Mas o doutor Paulo nem é da família, já quer se intrometer? Doutor, a Roseli está certa. O senhor mal conhece a noiva. Não pode. Pelo amor de Deus, será que alguém pode me dar um braço antes que eu não me case nunca? Eu faço isso como amigo da família. Você leva, Miguel. Vamos começar logo esse casamento? Dá pra ela. Miguel, dá pra ela. Tá apertado, mas eu tenho que ir já. Então, o noivo pode beijar a noiva. Ah, minha nossa senhora, então fecha os olhos que eu vou beijar. E essa barba bacana.